A pista já está com o jogo número 10, é com o Gil, Carlos Alberto Morstad, Monte de Chilésio. Next to go is number 10, for Chile, Carlos Alberto Morstad, Luiz de Chilésio. For Portugal, Ricardo Gil Santos, clear round in 51.53 seconds, leading this class so far. And for the Republic of South Africa, Charles Lutz, clear round in 60.16 seconds. O Chile, Carlos Alberto Mostar, termina com 4 pontos em 60.